Fala pessoal, somos da Tudo Aqui Utilidades. Agora eu vou mostrar para vocês como que utiliza o desodorizador para a geladeira, para tirar aquele cheiro ruim da sua geladeira. Basta você tirar o cabelo do boneco, colocar bicarbonato de sódio aqui dentro e voltar com o cabelo. Feito isso, você vai girar a parte de baixo, essa base, colocando o mês que você está colocando esse boneco na sua geladeira, para você ter o seu controle. O bicarbonato aqui dentro dura 3 meses, então nós colocamos o mês atual e é só colocar na geladeira.